Ah, eu acho uma boa, porque o povo fica mais informado sobre a política, né? Porque não tem informação nenhuma, sem o rádio e a TV não tem informação nenhuma. Eu não gosto, eu pessoalmente eu não gosto. Eu acho ótimo, acho válido. Ah, atrapalha muito, né? Os programas de televisão que a gente gosta, e não, você não entende nada. Muito bom mesmo, porque a gente fica sabendo de tudo que se passa. É importante, né, todo mundo saber o que os candidatos têm a propor pra gente. Acho uma boa. De vez em quando é bom assistir. Prefeitura de Poços passa a ser o grande alvo nestes próximos meses. Uma corrida que este ano envolve 3 coligações em busca do voto do eleitor. E olha que somos 86.976 eleitores. O programa político pode ser uma boa ferramenta para se atingir cada um destes eleitores. E já que todos concordam que a televisão é importante numa campanha, quem ganha é o eleitor, que pode esperar uma disputa também nas telinhas. A posição em virtude exatamente do questionamento e o pedido da população, especificamente dos nossos telespectadores, que gostaria de ver a campanha eleitoral gratuita na TV Poços.